aquela série que a gente posta vídeo muito raro, porque a gente espera juntar um monte de ronco maravilhoso pra postar tudo em um vídeo só pra vocês. Então, rapaziada, por favor, coloca o fone pra assistir, porque vai ter ronco que você nunca ouviu na vida. Deixa aquele likezinho pra fortalecer o tetraplégico mais sexy do Brasil. Tamo junto e bora pro vídeo. Oi? Todo domingo ele passa com a iPod na orelha. Todo domingo. É pra a música, é só pra ele, entendeu? Só pra ele. Acho que ele comprou ela sem o rádio, ou parou em algum lugar, o ladrão foi lá e levou o rádio, ele não consegue mais achar o original, ó. Não tem Bluetooth. Não tem Bluetooth. Paga a Buster, pô. Ah, dá pra ver, o moleque tá transtornado, dá pra ver. Eu também. Olha, é o primeiro HB20 Boxster que eu gravo, cara. Ele passou toda semana aqui? Todo domingo. Meio dia já, hein? Caramba, velho! Vamos fazer, irmão! Isso é hora! Cadê a buzina, viado? A buzina, viado! Hoje não! Rec, tá hackeado. Ô, Japa, olha pra cá, velho. Ó, tomei a câmera dele. Pera aí, Léo, segura aí. Tomei a câmera dele pra mostrar pra vocês o estado que tá esse japonês hoje, velho. Japonês. Abrir o olho, tipo. Pois é, você já não abre o olho normal, mano. Ainda mais assim. Nesse estado que. Viado! No estado que você tá, velho. Peraí, deixa eu pegar pela luz aqui. Agora dá pra ver legal, olha. Mano, cadê seu zóio japonês? Peraí que eu vou pegar um depoimento do seu chefe. Pra saber o que ele. Nossa, olha o estado dele também, velho. Depois que eu dormir, a gente conversa. Nossa, a dub tá ruim, velho. Vou pegar uma que tá pior que todo mundo. Olha isso aqui, velho. Ô, Gi. O outro tá tão ruim que ele. O que aconteceu? Conta pra mim. Não sei. Você acordou, tem um elefante, parece que tem um elefante. Você tá meio torto assim, tem um elefante em cima de você. Eu deitei em cima de você, foi isso? Nossa senhora. Amarela? Qual é o Krieger da testa de acampamentos? Nossa. Coloca o trecho pra galera. Esse ali pra mim tá um filho do caralho. O Gapa, tá um filho do caralho. Eu encontrei tá um filho pra caralho. Opa! Opa! Se não colocar o nitro, nem para.
sabe que... Cara, você tá me prometendo isso já faz um mês e meio. Já deu, já deu. Não, dá pra ver, tá com a mangueira? Tá, tá com a mangueira, só que os nips deram errado, agora segunda-feira vai pra pit stop. Todo domingo ele para aqui, ele não, para aqui, ó, fiz tudo pra ligar. Já tá tudo em cima. Botão, botão, mas aí o nip deu errado. Se quiser alguma ajuda com o volante, eu tenho um cara bom pra indicar. É, né? Mas segunda-feira pit stop falou que vai resolver. Tá ansioso? Pra caralho. Imagina. Pô, né? Tá meio miserável, né? Boa, né, gente? Vai pra casa já? Você foi pro Serra? Nada. Ah, ele é pequeno agora, né? Eu saí e dou uma voltinha. Senão a mulher quer ir te espando. Não, é exatamente. Aqui, tchau. Valeu, Netão. Posso te falar? Pode, eu deixo. Eu prefiro... Obrigada. Ela pediu, eu deixei. Cara. Eu prefiro um desse do que uma, sei lá, uma Ferrari, dependendo da Ferrari. Eu diria automático. Depende muito, mas... É, depende muito. Zito, mano, tem um bagulho que mexe comigo. É perfeito. Essa é a 675 que o Tatu falou? 720. Mano, parece carro de Forza Motorsport, velho. Vem cá, meu. Você que manja. Que carro é esse? McLaren 720S. Meu. Oitão biturbo esse aí. 720 cavalinhos. Dá pra nossa, brincar. Dá nossa, pra brincar. Louco. Olha isso, velho. Essa cor é maravilhosa, velho. É animal, velho. Puta merda. Rapaziada, segue ele lá, o Floripa um Cars aí. Tamo junto. É nóis. Valeu. O cara igualzinho o Malgarito. Você é o cara que entende essas porra tudo de supercar, vendo que o caralho tem. Tá, inclusive, já segue ele lá no Instagram e no YouTube, tá aparecendo. Valeu, aí pra obrigado, vocês. Hein? Fala pra gente, eu sei que você sabe que essa porra vai ter. Essa é a Lamborghini. Eu já vi no seu canal se falando dessas porra. Ah, McLaren 720 cavalos, essa daí é uma Tokyo Sian, acabou de chegar no Brasil, uma cor MSO que você tem que pagar pra ter ela, é uma cor super especial e é a única unidade no Brasil nessa cor. Caralho, bagulho. Eu assisto o vídeo do cara, o cara fala os bagulho que eu nunca vi na vida. Acho que ele sabe mais que os donos do próprio carro. O que acontece de vez em quando? Vocês sim, os donos. É, pô, tem geralmente fala, eu nunca vi isso daí no meu carro, não sabia que meu carro tinha esse detalhe. Então a Lambo é uma verde Artemis, então é uma cor AC Personal, que é uma cor super especial. Caralho. É a única, acho que é a única no mundo nessa cor, porque eu não encontro outra Aventador S nessa cor. É muito raro de encontrar. Nossa. É original de fábrica. Original de fábrica, original de fábrica. Caralho. Doidíssimo. Não, Gatão, eu só pedi realmente pra você vir aqui, até pra dar uma força, né, cara, no YouTube, e pra dar essa aula pra nós, porque, mano, na moral,
É sério, rapaziada, assistir o vídeo dele é muito da hora, você aprende muita coisa de supercarro. Obrigado. Acho que ele deveria começar a falar de carros melhores, tipo Jetta, Gol. Se fica assim... É, fala dessas bosta aí, fala, né? Não tenho paciência. Não, também é legal, não vou mentir, o Civic SE, o Golf GT eu gosto pra caramba. Da hora, véi. Filma ela saindo lá, é nóis. É bonita, né, velho? Viado, na época que a Ferrari, tá ligado? Todo mundo falava, mano, meu senhor, tem uma Ferrari. Que céu, o ronco desse bagulho, inspiradaço. Quantos cavalos tem esse carro, ó? 400. 400 cavalos? 400 cavalos. Esse carro a gente foi buscar em Porto Alegre. Caralho. Aí ele, então, não era desse jeito. Ele mandou fazer praticamente tudo. No motor todo, mecânica, manutenção, estética, o interior inteiro. Cara, ficou zero. Pra quem não sabe, o Nápoles faz a busca dos melhores carros que tem no Brasil. Já fala no Instagram. É chato, velho. O cara até o grau de pintura fala, chato, e metal, não. Não sei o que do carro, ele sai, ele olha, velho. Já fala com o seu Instagram, Nápoles. Oi? Já fala seu Instagram, se a galera quiser também. Da consultoria é a P1 Specialist. Caraca, nome chique, né? Eu falo inglês. Tá linda demais, cara. Linda demais. Qual dos dois clássicos? Ferrari, né, meu? Diferente, Opala é Opala, mas Ferrari, meu irmão. Dá gosto. Mas os dois têm no seu patamar, os dois estão no topo, né? Eu sei. Seu Opala dele também é zero, velho. Esse Opala dele é 4 cilindros? Ô, titio. Oi. 4 ou 6? O seu. Esse aqui, 4 cilindros. Você sabia que o 6 cilindros tem quase, se não me engano, acho que é 8 ou 9 quilos de torque a mais do que o Civic SE? Caralho. Isso de um carro, tipo, de, sei lá, 80. Tração traseira ainda, mano. Tipo, ele não tinha potência, mas ele tinha torque. É por isso que o Paulo ficou falando. Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfuckers better watch out from the mail hands. I never been the motherfucking gang that you all down. Risen up the purgatory, all you bitches done now. Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfuckers better watch out from the mail hounds. I never been the motherfucking gang that you all down. Risen up the purgatory, all you bitches done now. Death is your minimal punishment. Boy, you better recognize who you fuck around with. Only fought a couple times, I never busted any crimes, but that don't mean I won't put you in the coffin. Walking around with a noose, so a fucking 22. Wanna see you as a person get the popping. I can't stand a fucking artist who can't get it on their own. Taking handles like a bum who is jobless. Crickety clock with the Glock, did you get popped? When it's crunch time, bet you all.
postar, ele ficou bravo. Mas eu vou mandar. Vai vir uma McLaren nessa de cima. Olha isso, véi. Oh, e é uma S, não é R. É S3. É uma S, velho. Tesão, meu. Né? Ó. Valeu. Opa! Esse maluco gosta de gastar pódio, velho. E o bagulho é rondeiro, velho. Você viu a saída? De lado? Eu quero um rally art, velho. Eu quero um rally art. Eu falei que o carro era bom. Tirando... Tirando a bunda dele... Opa! Thank you.
Mano, eu amo esse ronco. Eu amo esse ronco, na loja da Ford pra conhecer os carros, tá ligado? Uhum. Eu deixei pro Lé e tal, vi vários carros legais. Tinha um Mustang por 24 mil, 0 km, 24 mil dólares, 4 cilindros. Sabia dessa? Mustang 4 cilindros? Essa é nova. O 6 até que vai. É um pé de boi. Não, pé de boi total. O 6 até que vai, o 8 é o da hora. Agora 4, velho. Tem que dar um tapa na cara de quem fez isso na vida. É. Bonito, hein, velho? Opa! Opa!